Fala aí, pessoal. Quem vos fala é o Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo. Seguindo aqui com o nosso projeto Final Fantasy XII. E hoje é um vídeo épico. Galera, já esmaga o like aí, porque eu fiquei mais de 5 dias tentando pegar esses itens que eu vou mostrar aqui pra vocês. Na verdade, esse item, o outro é mais tranquilo. Foi bem mais rápido, já era pra ter feito há bastante tempo. Eu acabei esquecendo, e como eu fui fazer o escudo aqui, eu falei, poxa, preciso pegar uma arma pra usar o escudo, né? É, pra quem não sabe onde eu tô aqui em Barra em Passagem. Ah, Rodrigo, como é que eu faço pra chegar aqui? Você teleporta pra cá, tá? Aí você vem andando toda essa área aqui e salva aqui, beleza? Salvou. Vem pra esse lado aqui que eu vou mostrar pra vocês. É, de cara eu vou falar, a probabilidade, existem a probabilidade de ter dois baús no mesmo lugar. É, cada um dos baús vai ter um item e eles podem estar os dois juntos ou separados, tá? Existe, se eu não me engano, 20% de ter o baú com o escudo e 80% de ter o baú normal. O baú com outro item que eu vou mostrar pra vocês. E se eu não me engano, não, acho que é 30% de ter outro baú e 20% de estar os dois juntos. Beleza? E deixa a galera bater. E 20% de ter os dois juntos... você tendo o baú que você quer, existe 30% de ter o escudo. Beleza? É mais ou menos um negócio desse, tá? Então o que, que acontece? Você vai ter que vir pra essa área aqui que eu tô. Beleza? Pra essa área aqui que eu tô. E... você já tá lá em cima o baú, tá? Deixa eu dar uma limpeza aqui. Aqui tem um monte de trap, galera. Então tenha um pouco de cuidado. O baú é esse aqui, tá? Então o que que acontece? Você pegou o baú. Veio a Knopf of Rush. É porque existe a possibilidade de ter o item simples, tá? Quando vem X-Potion ou dinheiro, é porque existe a possibilidade de ter o baú com o escudo que a gente quer, beleza? Eu vou mostrar aí, vou dar um corte daqui a pouco e vou mostrar eu pegando o item, tá? Eu tive muita sorte, eu peguei os dois itens de uma vez só. Então, ou seja, eu tive muita, muita sorte, mas eu tô uns 5 dias tentando isso. Galera, salvar no cristal, vim correndo aqui tentar pegar, não conseguiu, reseta. Faz a mesma coisa. Lembrando que esse escudo, galera, a probabilidade é pequena. Somando tudo, o pessoal diz que tem 2% de ter o baú com o item. Então a probabilidade é muito baixa, tá? Porque além de ter a diferença de ter um baú ou outro baú, existe a chance de no baú você ainda pegar o item que você não quer, tá? Então, é exatamente nessa área aqui, vou mostrar aqui pra vocês onde eu tô. Então você vai vir, fazer esse mesmo trajeto, vir aqui pegar. Não deu, reseta, mesmo trajeto. E eu vou dizer pra você, vai demorar bastante tempo, tá? Existe um método chamado RNG, só que vou mostrar isso lá pra frente. Até porque ele só funciona com... mais certo com os personagens que estão no nível 99. Então eu não vou fazer isso agora. Eu tive a sorte de pegar e vou mostrar aí pra vocês. E acabando ele, eu vou mostrar eu pegando, fazendo um bazar pra pegar a Scorpion Tail aí, que é muito bom. Então segura aí que eu já volto. Aí galera, Zodiac Scutechon. Cara, e detalhe, ó, dois baús, ainda peguei o Switch Hip. Galera, muita sorte, mas muita sorte. Cara, eu vou dizer pra você, tem
5 dias coletando para pegar esse aqui. Eu consegui pegar os 2 baús. Cara, eu vou te enganar não, cara. É muito bom. Muito bom mesmo. Aqui, ó. 50% de evasão. Deixa eu pegar uma arma qualquer aqui só pra... Ah, esse brand aqui. Tá. Ah, e o outro item também, né? Primeiro eu vou mostrar esse. Ó. Melhores escudos aí do jogo aí, galera. É, pô, sério, papo reto. Muito, muito trabalhoso. Vou mostrar aqui pra vocês aqui no... Apertei o botão errado onde tá. Então vou falar mais uma vez como é que é. Existe a probabilidade de ter 2 baús aqui, como eu peguei pra vocês, tá? É, um contendo esse item aqui, que eu até peguei 2, tá? Que é um item bom também, vou equipar aqui para vocês verem também, tá? É um item bom, tá? E existe a probabilidade de ter o baú desse escudo, que é excelente, tá? Agora, Rodrigo, como é que você sabe? Galera, é só entrando e saindo, reseta a máquina, entra e sai, reseta a máquina, entra e sai. Cara, pelo amor de Deus, larga o like aí. Ficou muito bom, muito bom, muito bom o vídeo. Vou botar até de novo aqui, cara. Caraca, eu tô todo bobo. Pô, tem uma chance lá na frente pra gente pegar? Tem, tá? Mas, um pouco mais lá pra frente e é mais fácil, tá? Sai, reseta a máquina, entra, tenta pegar aqui, tá? Beleza, então eu vou dar... Vou pegar um outro item agora, que vai ser bem interessante pra gente finalizar o vídeo aí, que é no bazar. Então vamos lá, galera, segura aí que eu já volto. Aqui, galera. Primeiro item é com esse inimigo aqui, Scorpion Gen, tá? O nome dele é o Bui, tá? Ele aqui tá aqui em Zitnan Caverna. Deixa eu mostrar exatamente onde ele tá pra vocês. Eu vim aqui por Damasca West Ascend, né? Logo aqui na entrada ele fica e tem vários locais aqui, tá? A gente precisa de exatamente 4 dele. Você com... o equipamento, com esse equipamento aqui, você aumenta em 30% a sua chance de roubar esse item. Então não é uma chance tão ruim, então dá para você roubar com bastante tranquilidade. Só mostrando o meu inventário aqui, eu preciso de 4, já tenho 4 aí, beleza? Então só mostrando mais uma vez a cara dele aqui, é bem tranquilo, tá? Tem mais um até aqui. Aí deu outro. Deixa eu matar esse aqui. Vou ver se consigo roubar outro. Já roubei mais um. Então é bem tranquilo aí, galera. Então segura aí que eu já vou pegar o próximo item. Um abraço. Aqui, galera, peguei agora, não sei se vocês repararam, é com esse inimigo aqui, Wyrm Bone. Precisamos de 3, beleza? Ele tá nessa área aqui também, até perto aqui do da onde eu peguei, em Zitnan Caverns. Dá pra pegar, beleza? Ele tem um aqui e tem um mais pra cima também, fica mais um ali pra cima, tá? Pra esse lado aqui também tem um. Se eu não me engano, aqui eu já peguei, já matei, tá? Só você ir voltando 2 áreas que você vai conseguir pegar 3 desse item, beleza? Então, show de bola. Deixa eu dar um corte no vídeo, vou pegar o último item e já volto. Aqui. Esse item aqui, galera, Charged Gizzard.
A gente precisa de 3, tá? Eu vou mostrar pra vocês onde eu estou agora. Reniminis, tá? Teletransporte para aquele cristal dourado ali. Tá? Esses baús aqui viram esses inimigos. E você pode roubar. Detalhe, esqueci de falar também. No segundo item você tem que ter monógrafo. E nesse aqui você tem que ter. No segundo item que passou, o item... Esse item aqui, na verdade, vamos mostrar, né? Vamos mostrar, para ficar legal. Esse item aqui, Windbone, você tem 10% de chance de pegar com monógrafo, tá? E esse item aqui agora são 15% de chance que você tem com monógrafo. Beleza? Então, só para mostrar, eu preciso do Scorpion Gen, eu preciso de 4. De Windbone, eu preciso de 3. E de Charge de Gizzard, eu preciso de 3 também. Beleza? Então, eu vou dar um ainda agora, vou vender itens e vou pegar essa Scorpion Tails, que é muito boa. Vou dar outro corte no vídeo aí e já volto. Beleza, galera, vamos vender os nossos itens aqui rapidinho, porque esse vídeo de fato está sendo épico. Vamos lá, vamos vender aqui. Beleza, vamos recapitular os itens aí que a gente precisa vender. Esse item aqui são 3. Windbone também são 3. E o Scorpion Gen são 4. Automaticamente você precisa ter mais 60 mil para comprar a Scorpion Tail. E vamos equipar aqui, né? Vamos equipar para ver como é que vai ficar. As portas teio. A Zodiac. Pô, tá ficando bom. Scorpion Tail, Zodiac, Google Cape, Grand Armor, Diamond Amulet. E vamos fazer um teste aqui. Vamos lá fora um pouquinho. A gente finalizar aí. Cadê? Vem cá. Vamos pegar mais um aqui. Vem cá você. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então não se esqueça. Se inscreva no canal, favorite a gente e deixe seu like. Muito obrigado de coração. Valeu. Um abraço.